Fala estudante, tudo bom? Nesse vídeo eu vou te passar as top 3 dicas de memorização para as pessoas que se esquecem facilmente do que estudam. A gente vai entrar em detalhes sobre como resolver esse problema de uma vez por todas. Estudante, as 3 dicas que você precisa para que você consiga se lembrar da informação que você está estudando estão aqui. Pegue um papel e uma caneta. E vamos começar a aula de hoje. Bom, estudante, aqui é o Adriano, professor aqui da Autodidatas Academy, e como eu disse, esse é o tópico da aula de hoje. As 3 coisas que você pode não estar fazendo hoje, e é exatamente por isso que você não está conseguindo o resultado que você quer e está esquecendo tudo que você estuda. Então, estudante, com o papel e a caneta aí na mão, eu quero que você escreva o seguinte: consolidação. Essa é a primeira dica de memorização. Consolidar uma informação quer dizer que ela foi devidamente armazenada na sua memória de longa duração. Então, você pode imaginar que isso daqui, esse quadradinho aqui, é o quadradinho dos estímulos externos, estímulos externos. Dentro de toda a possibilidade de estímulos externos que você está recebendo agora, somente um certo número desses estímulos são os números relacionados à informação que eu estou passando para você. O que eu quero te dizer é que quando você está numa sala de aula, a informação que você está lá aprendendo, está lá estudando, ela, olha a formiguinha, ela está competindo para ser consolidada com os outros estímulos. Então, um trabalho que o seu cérebro precisa fazer é encontrar cues. Eu vou escrever aqui, ó. Ele precisa encontrar cues, ou, melhor dizendo, ele precisa encontrar pistas. Ele precisa ser capaz de tomar a decisão sobre quais são as informações que realmente vão ser filtradas por essa primeira fase de aquisição e será grudada, linkada, armazenada ou consolidada na sua memória de longa duração. Então, para fazer esse processo acontecer com eficiência, aqui estão algumas coisas que você pode fazer. A primeira tem a ver com a técnica da autoaula. A técnica da autoaula, estudante, essa técnica vai te ajudar demais, então presta atenção aqui. A técnica da autoaula vai te ajudar a tornar mais clara e vai criar essas pistas que o cérebro tanto precisa para fazer o armazenamento com eficiência. Então, para que você que está esquecendo com facilidade o que você às vezes acabou de estudar, essa técnica vai te ajudar demais. Então, a primeira coisa é que são 2 períodos. Você precisa prestar muito atenção nisso daqui. São 2 períodos. No primeiro período é de 24 horas, no segundo período é de 2 dias. Ou seja, no primeiro dia, você vai revisar essa informação que você consolidou. Você vai revisitar. Na verdade, essa palavra seria até melhor. Deixa eu escrever aqui. Não é revisar, é revisitar. Revisitar. Você precisa revisitar essa informação. Adriano, qual que é a diferença entre revisitar e revisar? Então, revisão está ligado à ideia de que você não tem acesso a toda a informação disponível das suas anotações. Revisitar quer dizer que você irá reler as suas anotações, você lerá as informações e terá ela para facilitar e para tornar mais familiar aquele conteúdo estudado. Então, nessas primeiras 24 horas, o que você vai fazer é você vai revisitar o livro, vai revisitar o conteúdo, vai revisitar a matéria após a noite de sono. Esse após a noite de sono, eu preciso deixar muito claro aqui. É o seguinte,
Esses dois primeiros períodos aqui são de extrema importância para que a memória seja consolidada. No primeiro dia e no segundo dia, você vai passar por fases onde a mente faz uma espécie de limpeza a cada noite de sono, ou melhor, nessa limpeza ele elimina as informações consideradas inúteis. E é bastante importante que você vá revisitando esse material para que você reforce para o seu cérebro que aquela informação não é inútil, que você quer se lembrar daquilo. E aí, quando você revisita, essas pistas são reforçadas, são fortalecidas. Então, se você não consolidou depois do primeiro dia, não consolidou depois do segundo dia, o que você vai fazer é a revisitação com um tempo um pouco menor. E aí, essa revisitação, por quê? Ela é ligada com a ideia da autoaula. Ou seja, quando você revisitar o material, você terá acesso a todo ele, você vai fazer uma autoaula do que você está lendo. Em vez de simplesmente ler de forma passiva, o que você fará é fazer uma autoaula desse conteúdo. Beleza? A segunda coisa que você precisa fazer, estudante, para que você consiga parar de esquecer facilmente o que você estuda, é você precisa começar a utilizar mnemônicos. Mnemônicos são bastante importantes no processo de aprendizado. Antes de eu falar deles, eu quero dizer o seguinte: eu tenho um treinamento onde eu ensino tudo o que você precisa fazer para aprender de primeira. O foco desse treinamento são estudantes que estão na faculdade, que estão querendo passar no vestibular, que estão querendo passar num concurso. Tem muita informação para aprender, tem muita informação para consumir, mas eles não querem só consumir, eles querem entender, compreender, memorizar aquela informação. Então, tem um link na descrição, é só você ir lá e conhecer. E as 10 primeiras pessoas que acessarem o link da descrição terão acesso a uma mentoria. São 4 sessões de mentoria comigo. É o bônus que eu estou dando aqui para os membros do canal. Então clique lá e conheça mais sobre o método Aprender de Primeira. Ora, estudante, os mnemônicos são as coisas que você provavelmente sabe, ou já ouviu falar dessa estratégia, que é você transformar palavras em imagens ou em músicas, ou você utilizar a primeira letra das palavras. Por exemplo, tem uma técnica massa chamada estratégia SMART. E essa estratégia SMART é basicamente uma forma de simplificar a ideia da criação de metas e objetivos. Então, para uma meta ser boa, ela tem que ser específica, ela tem que ser mensurável, atingível, relevante e temporal. Então, você criou um acrônimo, e aí esse acrônimo guarda dentro dele, é como se ele fosse um saquinho. Ele guarda dentro dele algumas informações que são importantes. Apesar da palavra SMART ser assim associada à criação de metas e objetivos, porque você traduzindo para português fica esperto, inteligente e tudo mais. Então, mnemônicos, eles vão facilitar demais você pegar uma ideia abstrata, como a criação de metas e objetivos, e trazer isso para o concreto. Algumas coisas que você pode fazer e que te ajudam a criar esses mnemônicos é utilizar a técnica de Feynman. Por quê? Porque o Feynman é uma técnica de autoaula, ou eu poderia dizer também que autoaula é uma técnica do Feynman, e nessa técnica você vai simplificando os jargões presentes na definição. Então você tenta me explicar um tema lá aí da sua área de competência, e toda vez que eu, como aluno, perceber que você está utilizando uma palavra complexa ou uma palavra própria da sua área de atuação, eu peço para você me explicar melhor essa palavrinha. E o que acontece é que você, utilizando o Feynman, vai dividindo esses jargões, essas palavras complexas, em palavras mais simples, em sinônimos mais interessantes. E aí o que acontece, ou o que acaba acontecendo, é que você, como falante, constrói uma fluência muito maior naquele idioma. Fluência que eu estou utilizando como a definição de domínio, de expertise naquele tema que você se propôs a aprender. Acrônimos aqui
são essa coisa que eu acabei de te explicar aqui. São, você tem uma série de palavras, sei lá, eu estou aprendendo as partes do cérebro, aí tem o cerebelo, aí tem a parte do neocórtex, tem as divisões do neocórtex, tem as divisões dos hemisférios, e aí, para aprender tudo isso, você pode simplesmente criar um acrônimo sobre as partes do lado esquerdo, as partes do lado direito, as partes do córtex. E aí você pega as palavras, você tenta rearranjar essas palavras de uma maneira onde a primeira palavra ou a primeira letra de cada palavra forma uma outra palavra. E aí isso é como se fosse um gancho. E esse gancho vai facilitar a fisgar essa memória aí na sua memória de longa duração. Então, facilita a consolidação e resolve o problema de você que, mesmo estudando, não consegue memorizar e se esquece facilmente do que estuda. A última coisa que você pode fazer e que eu recomendaria, e eu sempre deixo o melhor para o final, essa é uma das melhores técnicas que você vai fazer. Existem várias maneiras de aplicar a revisão no seu aprendizado, mas é claro, a maneira como eu vou te recomendar hoje, ela tem como propósito principal o fato de você não estar conseguindo se lembrar do que estuda e por isso você precisa fazer essa revisão que eu vou te recomendar agora. Antes de eu te explicar a revisão, eu quero que você clique aí e se inscreva no canal, ou pelo menos considere fazer essa inscrição. Aqui tem vídeos diários onde eu explico em detalhes o que você precisa fazer para se tornar um estudante eficiente. Se tornar um estudante eficiente é aquele cara que vira um autodidata, que assume o controle do seu próprio aprendizado. Se você tem interesse nisso e quer mais aulas a respeito, você pode se inscrever no canal e também colocar aí na área de comentários qual é o seu, o que você está estudando, para que você está querendo aprender tanto. Me fala aí qual o seu objetivo e quem sabe não surge um vídeo aí para resolver esse problema em específico ou para ajudar você na sua jornada. Ora, estudante, o que você precisa fazer aqui na área de revisão é que a revisão ela serve para a fase de recordação. Vou até escrever aqui em letras maiúsculas, ó. Recordar é viver. Ó, recordar é bastante importante. Recordar uma informação fortalece. Era para me escrever de azul, mas fortalece a memória. Então, a sua memória ela é bem fortalecida à medida que você recorda ela. E o que é recordar? Recordar é, como eu disse anteriormente, diferente de revisitar. É diferente de revisitar por quê? Porque quando você está recordando, o material que você está utilizando, isso aqui é como se fosse um material, esse material está ou com pistas, ou esse material está em branco. Entende? Como assim, Adriano? Não estou entendendo. Olha só, quando você vai recordar uma informação, você tem essas pistas. Exemplo de pista, perguntas. Perguntas são exemplos de pistas. Você tem uma pergunta, você tem um questionário, você tem um quiz, você tem uma múltipla escolha, você tem uma redação, ou seja, uma pista, uma pergunta, algo que faça você se lembrar daquilo que você estudou, daquilo que você fez a aquisição. Depois disso, você tem a coisa do material em branco. Material em branco também é uma técnica de revisão. Por quê? Porque esse material em branco vai te ajudar a colocar ali a informação que você ainda consegue se lembrar. Aqui é importante que você faça isso sem olhar. Ou seja, você não vai olhar o material principal. Então, se você fez lá o seu mapa mental, sua topificação, o seu Cornell sobre aquela matéria, você não vai olhar aquilo quando chegar a hora de fazer a revisão. E eu vou falar daqui a pouco sobre qual é o momento de fazer essa revisão. Mas você não vai olhar esse material. O que vai acontecer é que você vai pegar o papel em branco e você vai aceitar a dificuldade que vem com a sua tentativa de puxar da memória aquilo que você aprendeu em um outro momento. Então é isso que você faz. Você se esforça para tirar da cabeça o que você aprendeu. E nem espere que você vai tirar exatamente 100% do que você acha que aprendeu, porque isso nunca vai acontecer. O processo aqui é que você irá
passar por uma dificuldade, essa dificuldade vai te ajudar a consolidar a informação novamente na sua cabeça, e isso é bastante útil, é útil para que você consiga finalmente parar de esquecer o que você estuda e se lembrar dessa informação por um período de tempo muito maior. Então essa revisão precisa ser feita em três momentos. Ela precisa ser feita no imediatamente, ou seja, acabou de estudar agora, acabou de estudar, deixa o material de lado, faz a recordação. Depois, você faz antes de dormir, porque quando você está fazendo algo antes de dormir, isso prepara o seu cérebro para que ele consiga discernir o que precisa ficar e o que pode ir, ou seja, o que ele vai jogar ou não fora. E depois de acordar. Isso daqui é como se fosse a cereja do bolo para que você, uma das primeiras coisas que você faz no seu dia é se lembrar daquela informação que em um outro momento você teria esquecido. Fazendo essa espécie de sanduíche aqui, o que você vai perceber é que a informação está muito mais clara. Agora, estudante, que você já sabe as três top dicas para que você consiga memorizar o que você estuda, mesmo que para você normalmente é fácil se esquecer dessa informação, eu quero que você vá assistir a aula exclusiva, onde nessa aula eu coloquei as quatro estratégias secretas do estudo eficiente. Nessas quatro estratégias eu coloquei um monte de ideias sobre a ciência do aprendizado que vão te ajudar a aprender com eficiência e tirar notas cada vez melhores, se esse é um dos seus objetivos. Então corre lá para assistir, porque eu não sei até quando essa aula ficará disponível. Então por esse vídeo é isso, estudante. Eu quero que você continue estudando e aprendendo e desenvolvendo as suas super habilidades. Eu vejo você na próxima. Bons estudos. Tchau.